Caixa Econômica Federal lançou o programa Caixa Melhor Crédito. Foram anunciados cortes nas taxas de juros e outras ações para democratizar o acesso ao crédito, além de melhorar condições de financiamento para micro e pequenas empresas. Queria agradecer a presença de todos, queria cumprimentar a todos os nossos superintendentes, funcionários, a todos os nossos representantes da imprensa, meus companheiros de conselho diretor aqui da mesa, dizer para vocês que essa nossa entrevista de hoje, essa nossa apresentação de hoje, é com o intuito da Caixa ser o mais transparente possível nos seus atos e nas suas atitudes com relação à diminuição do spread já anunciada amplamente na imprensa. A Caixa quer que tanto o nosso cliente, quanto a imprensa e a população em geral, saiba exatamente o que é que está sendo feito, qual é a possibilidade de cada um ter acesso a esses benefícios que ora anunciamos e quais as condições para isso. Queremos também que a população, a sociedade, a imprensa em geral também tenha a noção do grau de responsabilidade com que essa nossa atitude, essa nossa ação está sendo feita. Queria começar dizendo também e querendo que deixar claro que as nossas medidas são medidas pautadas em critérios técnicos. Não existe nenhuma atitude que a Caixa está tomando que não tenha amparo em precificações, não tenha amparo no sua análise da sua carteira, do seu nível de risco, dos seus níveis de inadimplência e todos os aspectos que uma boa gestão tem que tomar. Portanto, nós não estamos baixando os juros meramente numa atitude que muitos colocaram como uma possibilidade de ser até política. Nós estamos baixando os juros porque a gente acredita que esta é uma medida que vai fortalecer a Caixa, que vai fazer a Caixa ganhar mercado e que vai fazer, principalmente, a Caixa pular na frente. A Caixa pular na frente acreditando em outro momento para o país. Quer dizer, num ambiente de juros mais baixos, num ambiente em que a competitividade no setor é muito forte, é fundamental que a gente tenha condição de ser competitivo. Nós vivemos, inclusive, nesse momento, um ambiente favorável às mudanças no setor, na medida que a portabilidade da pessoa física ela está surgindo a partir de janeiro de uma maneira muito forte. Até muito pouco tempo, para se aumentar a base de clientes de um banco, não se faz um a um, não é a forma mais, vamos dizer, produtiva de se fazer. É lógico que um a um, e todo cliente que procure a Caixa ou qualquer instituição bancária vai ser atendido. Mas é importante que se aumentar essa base de clientes, se faça de uma maneira, por exemplo, como estava sendo há muito pouco tempo atrás, era muito forte a questão da compra de folhas de pagamento. Hoje ainda é uma medida importante. Mas com a portabilidade, você tem que ser competitivo, tanto para não perder o relacionamento que você tem hoje com seus clientes, onde você tem folha, para ganhar clientes onde você não tem, não possui. Porque é fundamental, e toda instituição financeira quer, e a Caixa quer, aumentar sua base de clientes. E aumentando sua base de clientes, você tem condição de manter uma rentabilidade esperada pelo seu controlador, no caso da Caixa, e atendendo melhor ao seu cliente, dando uma condição melhor,
ampliar a sua base. Portanto, é uma estratégia que nós estamos tendo, uma estratégia de aumentar a base, que mantém uma estratégia que a Caixa tem também há muito tempo, que é de procurar ter as melhores condições de crédito, na medida do possível, o menor juro do mercado. Então, portanto, nós estamos sendo coerentes com a nossa tradição. E a gente acredita que o banco que, nesse novo momento que a gente espera que a economia sustente, né, de níveis de juros mais baixos, esteja preparado para conseguir ganhar clientes, fazendo o que nós estamos dizendo internamente aqui, de pular na frente, de ter condições de ganhar, aumentando a sua base, e não simplesmente procurando rentabilizar ao máximo a relação com o cliente. Quer dizer, o cliente tem que enxergar, e eu acho que já enxergava na Caixa, e vai enxergar mais ainda, que a Caixa, como diz a nossa nova posição de marketing, a posição da nossa propaganda institucional, a Caixa é mais que um banco, é um banco público, não é, que quer crescer, que teve um bom ano passado, que vem tendo um bom ano nos últimos anos, e que, mas quer crescer também crescendo com seus clientes, melhorando as condições de vida das pessoas e sendo, como banco público, um banco eficiente, mas também rentável. Então, não tem aqui nenhuma atitude impensada ou populística. Tem uma estratégia de negócio, certo? E uma estratégia de negócio com banco público que pretende ser eficiente e pretende ser competitivo. Portanto, eu queria começar deixando claro essa nossa posição. Segundo, eu queria também dizer que a gente pode fazer isso porque a gente teve um bom ano, bons anos nos últimos anos. Em 2008, 2009, desde 2003 que a Caixa tem crescido de maneira consistente e sustentável. Mas, em 2008, 2009, nós tivemos, com a crise, uma oportunidade que os bancos públicos aproveitaram, que os bancos privados também acharam, na época, que era loucura. Ou que o próprio mercado, ou que o próprio, às vezes, até a própria imprensa, enxergou como uma possível atitude, vamos dizer assim, arriscada, você sustentar o crédito no momento que uma crise se colocava. Nós sustentamos na época que isso era uma oportunidade para a Caixa. E a Caixa, desde a crise, na época da crise, tinha um pouco mais que 6% do mercado de crédito do Brasil. O ano passado, a Caixa chegou a 12,6% do mercado de crédito do Brasil. E desde dessa época de 2009, 2008 para cá, a Caixa vem crescendo a patamares médios de 40% da sua carteira de crédito a todo ano. Portanto, cumprimos o nosso papel e fizemos um ótimo negócio. Agora nós achamos que vai acontecer a mesma coisa. Nós vamos cumprir o nosso papel de banco público, mas nós vamos fazer um bom negócio também. E achamos que a gente vai conseguir crescer e acelerar o nosso processo de crescimento com essa nova estratégia de relacionamento com nossos clientes. Nós chegamos, no ano passado, crescemos 42% da nossa carteira. 42%. Nós tivemos um lucro de 5,2 bilhões, foi 37,7% maior do que o ano anterior. Nós tivemos, chegamos a 511 bilhões de ativos, 1 trilhão de ativos administrados. Portanto, são números incontestáveis. Eu acho que a gente, sem falar em toda... que chegamos a 80 bilhões de reais de crédito imobiliário, etc., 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 números que já foram divulgados, que, portanto, podem ser checados. E isso também nos dá uma condição segura de dizer para os senhores que nós vamos fazer a nossa estratégia, ou adotar essa estratégia, e não nos passa pela cabeça de reduzir o nosso lucro. A gente, no mínimo, quer manter o nosso lucro nas bases que nós tivemos ano passado. Nós queremos crescer alguma coisa, crescer esse ano a nossa carteira mais do que 30%. Né? O
ano passado o mercado cresceu alguma coisa entre 17 e 18, não é isso? 18%, nós crescemos 42%. Esse ano o mercado está falando que vai crescer 16% e 17%, e nós achamos que nós vamos crescer com mais de 30%. Não é? Portanto, no nosso planejamento estratégico também estabelecemos que a gente quer, até o início do ano que vem, ser a terceira carteira de crédito do país. Hoje nós somos a quarta, e achamos que até o início do ano que vem, até o final do ano, a gente vai ser a terceira. Portanto, a nossa inadimplência ela continua controlada, enquanto o mercado no crédito livre está com alguma coisa entre 5,6 e 5,8, nós estamos com 3,1 de inadimplência. Na pessoa física, o mercado está com alguma coisa de 7,6, a Caixa está com 5% de inadimplência. No PJ, a Caixa está com 1,4 e o mercado com 3,7. São características. E na inadimplência geral da Caixa, nós estamos em 2,1. Quer dizer, a carteira da Caixa nos dá segurança pelo seu desempenho, dizer que a gente, além de estar fazendo crédito, nós estamos fazendo bons créditos, portanto, temos segurança de tomar a atitude que nós estamos tomando. 82,53% da carteira da Caixa hoje é rate AA até B. 82,53%. E 92% até C. Quer dizer, nós estamos com inadimplência controlada, nós estamos originando com rates bons, portanto, estamos fazendo com segurança e estamos tendo o resultado que eu coloquei aqui para os senhores. Portanto, esse preâmbulo é para dizer que a gente continua reforçando uma estratégia que já vinha tendo desde 2008, na época da crise, e nós estamos enxergando nesse momento a grande oportunidade. Queria passar agora a apresentar rapidamente as nossas medidas, e depois os nossos colegas vice-presidentes podem também me ajudar e fazer esse debate em seguida. Nós estamos nas linhas principais da Caixa, reduzindo a taxa de juros e, na melhor situação, 88%, né? Nós vamos ter, esse ano, recursos disponíveis da ordem de R$ 300 bilhões para crédito. Vamos fazer, nessas medidas aqui, cerca de R$ 71 bilhões de abril até dezembro. Né? Nós vamos beneficiar de imediato 25 milhões de atuais clientes e todos que abrirem conta na Caixa. Aqui a gente quer deixar claro, nós estamos e temos uma estratégia, como todo banco, de valorizar o relacionamento com o cliente. Quanto mais relacionamento o cliente tiver com a Caixa, é lógico que eles vão ter melhores condições de juros e condições, tarifas, etc. Mas nós estamos dizendo que, independente do relacionamento, as medidas que nós estamos anunciando já atingem 25 milhões dos atuais clientes e já tem reduções significativas nos juros no seu relacionamento com a Caixa. Portanto, nós não estamos lançando medidas que é só para quem é o cliente mais VIP do VIP, com as condições mais melhores de relacionamento. Estamos dizendo que todo mundo vai ter um relacionamento com a Caixa, e vai poder, que tem relacionamento com a Caixa e que venha a ter, vai poder ter acesso a esses benefícios. É lógico que quem tem um relacionamento mais estreito vai ter uma condição melhor ainda, né? Mas essa a gente queria afirmar isso com muita clareza. Também achamos, e tem se visto muito, a afirmação de que as famílias estão muito endividadas, e que é uma questão que às vezes aparece muito fortemente, nem sempre com números muito consistentes, mas é uma questão que existe. Então, a gente acha que é possível
além de baixar juros, a gente tem um relacionamento que ajude a população que está com um nível de endividamento que pode não ser o melhor para a sua vida, seu dia a dia, que ele tenha a condição de ter da Caixa uma assessoria e condições para alongar mais sua dívida, equacionar sua dívida, fazer sua dívida caber no seu orçamento e, portanto, também contribuir para que esse crédito seja melhor e que essa família possa honrar seu crédito, que na inadimplência possa diminuir, que ele possa, inclusive, sobrar algum recurso que possa comprar alguma coisa necessária para ele, alguma aquisição que ele queira fazer. Portanto, é também essa lógica também é uma lógica que a gente quer e está adotando. Quer dizer, é possível, com essa ação que a Caixa está fazendo, também equacionar melhor a situação de famílias que podem não ter tido orientação financeira suficiente para poder fazer seus créditos no início dessa nova fase que o país vive, que agora queiram, e agora quer, pensando com mais calma, fazer equacionar essa sua dívida. E também é óbvio que a Caixa, nesse ambiente de portabilidade, quer ter as melhores condições para trazer os que ainda não têm conta salário para a Caixa. E, portanto, estamos fazendo um pacote talvez não seja a designação melhor, mas é como a gente fala internamente, um pacote de benefícios que, com certeza, pelo menos do que a gente conseguiu pesquisar, é o melhor do mercado. Então, qualquer cidadão que tenha conta na Caixa, que tenha conta salário na Caixa, ou qualquer cidadão que queira ter conta salário na Caixa, vai contar com esse pacote de benefícios. E aí a gente segue apresentando as alterações. Cheque especial. Nós temos o cheque especial de qualquer cidadão que tenha conta na Caixa era 8,25 a taxa anual. Esse cidadão, a partir de 2 de abril, já está pagando 4,27% de juros, uma redução de 59% dos juros que se pagava antes. Então, esse cidadão já está pagando desde 2, retroativo a 2 de abril, essa taxa menor, de 59%. O cheque especial salário, ele está em 3,5%, 67% de redução, como vocês podem ver, mas, a depender do relacionamento que ele tenha com a Caixa, aí depende da situação de cada um, ele pode chegar a 1,35%. A Caixa tem 13,1% no mercado de cheque especial. A taxa média no mercado é 9,05%. Depois eu vou pedir para distribuir essa apresentação para vocês, porque o que a gente quer é que seja a coisa mais transparente possível que estamos dizendo aqui. E que fique claro para todo mundo o que é que a gente pode e o que é que não pode fazer. E aí demos um pequeno exemplo aí do que é que seria uma pessoa que tivesse uma dívida média de 2 mil no cheque especial. Ele pagaria R$1.000 de juros a menos no ano com essas medidas. Você tem, essa medida atinge hoje 5 milhões de clientes que a Caixa tem nessa situação. Esses 5 milhões de clientes já estão pagando esses juros menor, seja os juros do cheque especial que a gente chamou ali de normal, ou seja o salário até o seu nível menor. Crédito pessoa física, cartão de crédito, podemos passar. Cartão de crédito, ele tem várias modalidades, em todo banco é assim. A gente fez questão de trazer aqui as modalidades abertas para que ficasse claro aonde a gente conseguiu reduzir e quanto a gente conseguiu reduzir, não é? E o que é que nós estamos propondo. Nós colocamos aqui cinco modalidades de cartão de crédito que existem hoje,
A modalidade platino, enfim, nós estamos mantendo os juros, que a gente acha que são juros adequados, são cartões que têm várias vantagens, etc., que não temos como reduzir. Agora, no cartão de crédito nacional, nós estamos reduzindo, até o cartão de crédito Gold, nós estamos reduzindo cerca de 40% da taxa anualizada. Certo? Estamos lançando também um cartão azul, que é um cartão para quem tem crédito conta na Caixa, vai poder pagar uma taxa de 2,85%, quer dizer, 87% menor do que se ele estivesse na condição do cartão de crédito nacional normal. Essa redução beneficia também 6 milhões de clientes e a taxa média de mercado é essa que está aí. Então, nós estamos reduzindo, no mínimo, 40% dos que mais utilizam o cartão, porque esses três primeiros aqui, e nós não estamos fazendo aqui uma redução nós não temos o nosso resultado. Não, esses três primeiros cartões são os três primeiros cartões que mais gastam na Caixa. Certo? E essas pessoas já têm 40% de juros a menos agora. Nós estamos estudando algumas mudanças no nosso custo administrativo e de processamento no cartão, e no futuro estamos avaliando a possibilidade de descer também naqueles três primeiros níveis um pouco mais. Mas isso só vai ser possível quando a gente fechar o nosso processamento. Nós estamos internalizando o nosso processamento e, portanto, quando esse processamento estiver internalizado, nós vamos ter uma margem ali para repassar para os nossos clientes também. Mas, por enquanto, nós achamos que a redução possível e segura nesse momento é essa que nós estamos apresentando aqui. Vamos passando, por favor. O CDC, que é o Crédito Direto Caixa, ele teve uma redução entre 42% e 54% nos níveis de taxa que vocês estão vendo aí. Certo? São 4,2 milhões de clientes de imediato beneficiado. Quer dizer, isso é o que a gente tem. Então, nós estamos baseado... Como é que a gente... o que é que nós estamos fazendo? Nós fizemos uma reprecificação desses produtos todos, olhamos a margem de cada um e existiam margens realmente com uma folga considerável, e a gente achou que era mais estratégico a gente dividir essa margem com os nossos clientes e ainda mantendo uma boa margem, uma margem razoável. Não é? E com isso, melhorar o relacionamento com ele e trazer novos clientes do que, não é, manter esse nível de margem que a gente tinha antes e que era a margem que o mercado aplica. Portanto, não tem nenhuma das nossas mudanças que não tenha sido precificada e que não tenham ainda margens positivas para a Caixa. E aí também um exemplo do cliente salário que tenha 3.500, ele vai economizar R$3.500 no empréstimo de 10 mil que ele faça no CDC. O CDC é uma linha que você pode fazer empréstimo para compra de qualquer produto diretamente disponível na sua conta. Bom, o consignado, ele já vive um processo competitivo no mercado, né? É um grande mercado, mercado de consignado, e já é uma modalidade de crédito que se tem uma boa competitividade. Portanto, nós estamos reduzindo nesses níveis que estão colocados aí. Certo? No consignado em INSS, a nossa faixa de 1 a 6 meses já é uma faixa com a margem quase zero, então se mantém 0,84, não era possível reduzir mais. Não tinha essa imagem para redução do 0,84,
mas foi possível reduzir de 1,75% para 1,40%, portanto, 21,6% no consignado de 7 a 12 meses de INSS, e de 2,14% para 1,8% no consignado de 3 a 60 meses, e que dá 17,5%. O consignado chamado de balcão ou de outros convenientes tem essa redução de 1,29% para 1,20%, 2,82% para 1,95%, que está sendo colocada aí em cima. Essa redução de consignado beneficia 15 milhões de aposentados e empregados de empresas convenientes. A taxa média do mercado consignado, a média é 2,05%, portanto, estamos muito abaixo do mercado. Vamos. Bom, para a conta salário, nós estamos, portanto, lançando o cartão azul da Caixa, com 2,85% de taxa de rotativa no cartão, isento de anuidade no primeiro ano. Né? É isso? E mais o quê? Ah, sim, mais um cartão adicional. Está escrito no nosso release esses detalhes. Redução de algumas taxas já foram anunciadas antes, mas que são importantes a gente dizer que isso faz parte do pacote do conta salário. Então, a redução do cheque especial entre 3,5% e 1,35%. O crédito aporte, que é uma linha de crédito nova, que está crescendo muito do ano passado para cá, que coloca um imóvel como garantia, ele teve o prazo ampliado até 240 meses, taxas de 1,35% a 1,42%, mas tem uma redução de 20,30% nesse produto, na taxa desse produto. Esse produto é um produto que pode ajudar muito na renegociação da dívida, quer dizer, você tem uma dívida a curto prazo, pagando antes 4%, 5% ao mês, e agora você vai poder, ou se você tiver no cartão, você pagaria 12%, alguma coisa desse tipo, e você agora vai poder pagar menos. E com uma assessoria também de educação financeira, para que isso não vire um motor de novas dívidas incontroláveis, pode ser um bom instrumento para isso. Também nos investimentos, na LCI, CDB e fundos, nós estamos dando condições melhores para os nossos, quem tem conta salário, além de condições diferenciadas em crédito habitacional, consórcio, seguro, residencial, título de capitalização e previdência. Esse aqui, o universo dos que têm conta salários na Caixa é em torno de 1,7 milhões de clientes, a gente espera que isso, no mínimo, dobre. Também aqui, uma noção de produtos que vão ajudar nesse processo de organização financeira, são produtos que alongam mais a dívida das pessoas, com taxas mais baixas e prazos maiores. Vamos para a pessoa jurídica, antes que a gente... Sim. Pessoa jurídica. Pessoa jurídica, nós optamos em trabalhar dois produtos. Um produto de capital de giro, em que a gente reduziu os juros em torno de 68,7%, alongamos o prazo de 18 para 40 meses e os limites de 60 mil para até R$1 milhão de reais. Micro, pequenas e médias empresas, a gente está fazendo modificações no sistema, em torno, lá para junho nós devemos ter condição, inclusive, de reduzir esse 0,94 para 0,90 em situações que nós tenhamos... Com certeza, início de junho, já estamos trabalhando assim, final de maio, para empresas que a gente tenha um relacionamento mais profícuo. Portanto, essa taxa vai chegar em final de maio, início de junho, a 0,90. A taxa média de mercado é 1,95%. Portanto, esse produto é um produto simples, que pode ser obtido com facilidade, e a gente acha que esse produto, nós estamos colocando nele 8 bilhões de reais, a
a gente, para agora, abril até dezembro, e a gente acha que esse vai ser o produto onde a gente melhor vai poder ter relacionamento com as micro, pequenas e médias empresas. Portanto, estamos apostando muito nesse produto. E achamos que esse vai dar um produto que vai reestruturar e reorganizar até a nossa relação com as pequenas e médias empresas. Temos também descontos de duplicados e cheques, que a redução foi 29,2% também. Nós estamos com 4 bilhões para essa demanda. Eu vou parar por aqui, porque as outras observações estão no release e vão ser distribuídas também em toda a tabela de taxas e apresentação, para que a gente possa ter um debate a respeito dessas medidas. Você acompanhou a reapresentação do lançamento do programa Caixa Melhor Crédito, que aconteceu em São Paulo. Foram anunciados cortes nas taxas de juros e outras ações para democratizar o acesso ao crédito, além de melhorar as condições de financiamento para micro e pequenas empresas. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal. Música.